Esse aqui é o nosso passeio surpresa, a gente não tinha ideia do que fazer ele. Ele nem é muito divulgado, não sei porquê, mas como o tempo acordou um pouco estranho hoje, o outro passeio que a gente ia fazer estava funcionando pela metade, então a gente sugeriu pra gente que a gente trocasse de passeios por esse outro. E a gente gostou muito desse aqui, estamos ansiosos para ver como vai ser. Aqui é o Parque Ecológico do Rio Formoso e o passeio que a gente vai fazer se chama Formoso Adventure. São quatro tipos de passeio que você pode fazer aqui. A gente escolheu esse porque parece um passeio bem completo. Tem tirolesa, que é uma tirolesa de 520 metros, passando por um túnel de árvores. Parece que é a maior do Mato Grosso do Sul. Depois a gente tem como se fosse um circuito de arvorismo. São 23 obstáculos e eu adoro arvorismo. Depois tem uma parte que eu tô com um pouco de medo, que é a flutuação. E tem algumas corredeiras também que a gente vai passar, parece que nadando. A gente já fez corredeiras no Boiacross, no Duck, então eu não sei como vai ser nadando, tô ansiosa. E no fim a gente tem essa lagoa aqui, que dá pra fazer, ficar relaxando, andar de caiaque, sentar pedal, tem um circuito de tirolesas ali aquáticas, tem bastante coisa pra fazer. Nosso passeio vai começar daqui a pouquinho, às 2 horas, então vem com a gente vai tentar filmar alguma coisa. Não sei se vai dar pra filmar muita coisa, porque a gente vai estar lá, né, segurando nas árvores, mas vamos tentar. Your soul.